Olá Floripa, olá Brasil, olá mundo, eu estou. Eu estou aqui, André Paturas, este é o programa Vida Inteligente via Skype agora, que nós estamos tendo a condição de falar com pessoas que estão distantes do nosso estúdio, né? E essa experiência está sendo muito gratificante. Hoje eu trago alguém que eu queria trazer aqui, já era para estar aqui com a gente, mas não deu certo numa ocasião, eu ia ministrar um curso aqui, houve um incidente familiar e ela não pôde comparecer. Então, hoje o Skype rompe essa barreira e eu estou aqui com a Lígia Farias, que é uma terapeuta holística, uma das moderadoras da comunidade Vida Inteligente, a quem eu agradeço em público agora todo esse carinho, toda essa dedicação, toda essa boa vontade, toda essa paciência, essa tolerância em ajudar a administrar essa grande comunidade de quase 12 mil pessoas, além disso de encabeçar a campanha de geração de recursos para o Vida Inteligente, que não é fácil, né? Mas tudo bem. Então, Lígia, é um prazer ter você aqui no Vida Inteligente, né? Fazia tempo que a gente queria essa oportunidade e a oportunidade se fez. Obrigada, Grego. Um prazer é meu. Gratidão por tudo. Eu gosto desse trabalho. É muito bom estar aqui com você. Gratidão pela oportunidade. Isso é muito bom. Lígia, você, de um tempo para cá, você é que nem eu, né? Você busca... Onde tiver informação, onde tiver coisa nova, nós estamos lá buscando, querendo saber o que que é. Isso é bacana, né? Nós somos livres pensadores. Acho que todo mundo deveria ser assim, uma mente aberta, né? Pelo menos se predispor a receber as coisas, saber. Vamos analisar, vamos ver. Se depois não servir, a gente descarta e acabou. Então, e eu tenho percebido que de um tempo para cá, eu já te conheço há muitos anos, né? Nem é necessário precisar, porque não adianta a gente ficar falando de sempre e não ter noção de sempre, né? Se eu falo em sempre, não posso ficar falando em 2, 3 anos, 5 meses, 6 meses, é sempre. Então nós estamos aí desde o sempre, né? E eu percebi que de um tempo para cá você se enveredou por esse caminho do Grigori Grabovoi, que é... Você vai falar sobre ele primeiro, né? Que nós vamos falar sobre os números de Grabovoi e todas as outras coisas do Grabovoi, que parece ser, você vai defini-lo agora, né? Parece ser um paranormal russo, parece que ele desenvolveu alguma técnica, parece que ele tem poderes, não sei. E aqui no Ocidente, de um tempo para cá, Ocidente, eu digo... Eu fiquei com essa mania de ficar ouvindo Oriente e Ocidente, eu falei besteira agora. Mas tudo bem, estou perdoado, eu me perdoo. De um tempo para cá, quer dizer, no Brasil, começou a se falar de Grigori Grabovoi, né? Tanto é que nós ainda temos, aqui você vai falar sobre isso, nós temos ainda muito, muito pouco material em português dele, né? Algumas pessoas se dedicaram a traduzir, fizeram blogs aí, alguma coisa. Então vamos hoje trazer ao conhecimento do público do Vida Inteligente quem é Grigori Grabovoi e o que que ele está fazendo, o que que ele fez e por que esse alvoroço todo dessas pessoas e o que que é essa questão dos números. Então vamos lá, você está com a palavra. Então, é assim, né? O Grigori Petrovich Grabovoi, nascido em 14 de novembro de 1963, um jovem ainda, né? 50 e poucos anos, né? 52, né? Ele é um cientista, na verdade, né? Ele fez pós-graduação no ramo de informática, astrofísica, engenharia mecânica, físico e um grande matemático. Entretanto, essa criança nasce, né, com clarividência, uma clarividência bem acentuada. Alguns afirmam em 100%, existe aí faz parte desse mistério, né? E nessa clarividência dele, ele foi percebendo, né, essa realidade normalmente não visível, né, ao comum. Sim. E foi escrevendo diversos livros. Evidentemente que ele tem toda uma formação acadêmica e ele conseguiu trazer toda essa formação da ciência, da física clássica, da física quântica, da matemática, da medicina, da engenharia mecânica em si e da própria, o próprio trabalho dele, que ele faz esse trabalho para a Agência Espacial Russa
e para empresas de aviação. Então, todo o conteúdo dos livros dele, em seus webinários e tudo a que ele se refere, vem com essa carga científica. Então, ele fez esse casamento, né? Porque, em geral, nós temos a tendência a fazer a seguinte conotação. A pessoa é clarividente, aqui no Brasil é muito comum. É, clarividente, então é médium. Então, se é médium, é espírita. Isso, sempre tem essa ligação. Cai sempre, né, vai sempre, converge sempre para essa coisa. E ele traz isso de uma certa forma chama atenção e assusta e ao mesmo tempo atrai as pessoas para saber. Claro. Porque como é que é uma pessoa que vê o outro lado, que vê o invisível, que decodifica, que escreve dezenas de livros, mas ele não é religioso, ele não é espírita, porque nós aqui temos a cultura de tem que ser espírita, né? É. Tem que ser espírita, um bandista, kardecista. Que a gente conhece. Senão não funciona. E veio uma pessoa, acadêmico, né? Ele é um acadêmico, é um estudioso, é um cientista, e decodificando tudo isso que as pessoas entendem por espiritualidade, por espiritismo, com uma linguagem científica. É natural que cause espanto, né? E curiosidade. E aqui no Brasil é interessante porque o brasileiro é muito arraigado na questão religiosa. Muito. E as pessoas têm uma tendência a pegar esses números de Grigori Grabovoi, as técnicas dele, as pilotagens, e dar um jeitinho, dar uma ajeitadinha, colocar uma oração, colocar uma reza. É, então, isso. Hoje eu observo assim, dando uma passada pela internet, que existem vários Grabovois, né? Nossa, como tem? Já distribuiu, né? Existe o Grabovoi original, aquele da fonte, aquele que a gente conhece dos livros, dos webinários, né? E existe aquele Grabovoi popular, que já foi abrasileirado, que as pessoas já estão usando com rezas, competições, né? E é muito interessante, é evidente, né, que ao primeiro contato essa coisa funciona, mas é interessante que a pessoa se aprofunde, né, que procure estudar, que procure pesquisar e saber realmente o que é o ensinamento de Grigori Grabovoi. Então, o que é não que ficar é? Só nessa coisa do grupo, então, né? Então, do comum da internet. Nós começamos a falar sobre, até dei o título da nossa entrevista hoje, de os números de Grabovoi. Mas a gente sabe que são muitas outras coisas. A gente sabe não, porque eu fui pesquisar, eu fui olhar de curioso tudo até, não foi hoje, um ano atrás, sei lá quando. Eu até li em um artigo dele, alguma coisa assim, que ele é capaz, não sei se é ele, ou o que ele descobriu, ou o que ele acessou, digamos assim, acho que a palavra mais certa é acessar, né? Quer dizer, eu opero um apêndice, tiro um apêndice, aí o meu corpo sente falta do apêndice, ele tem condição de fazer o apêndice nascer de novo no corpo da pessoa, alguma coisa nesse sentido. Regeneração. Ele consegue fazer regeneração de órgãos de verdade mesmo? Fala sobre isso. Na verdade, não é ele que faz, você que faz. É a força de expressão. É a própria pessoa. Força de expressão, estou falando através de uma técnica. Não, normalmente as pessoas reportam diretamente a ele. É assim, você possui no seu corpo a informação daquele órgão. Se você pesquisar um pouquinho, você conversar com pessoas amputadas, elas vão te reportar. Está sentindo a dor do calo, que não existe mais sente. O pé, mas ele sente a dor do calo e coisas assim. Sim, sim, exatamente isso que ocorre. Então, o fato da a pessoa perde o órgão, mas não perde a informação do órgão. Né? Esse campo de informação é exatamente o que Grabovoi vê, onde se formam as sequências numéricas, né? Então, a matriz original do projeto, como se fosse a arquitetura, né, do projeto do corpo. Então, a pessoa perde externamente e ela consegue regenerar a partir do alinhamento dessa arquitetura e regenera esse órgão, né? Ele, pelo fato de ter uma clarividência, de ter uma força mental muito forte, poderosa realmente,
ele alinha esse campo da pessoa e a pessoa se autorregenera. É assim que ocorre, porque você tem a informação no seu corpo. E como é que a ciência, os cientistas, os colegas têm visto essa... Porque me parece que ele não é único, né? Ele tem uma parceria, parece que é uma equipe ou não é? Como é que é isso? Não, ele ao longo da vida dele, ele teve várias fases, né? Sim. O Grabovoi teve uma equipe, sim. Hoje não, hoje ele trabalha sozinho, ele tem o próprio instituto, ele tem o próprio instituto dele e trabalha sozinho. Ele veio ao longo dos anos desenvolvendo e foi mudando, foi adaptando, né, as novas realidades. Hoje ele trabalha sozinho e ele faz esse trabalho, sim. Hoje em dia, o foco principal dele tem sido na questão da agência espacial mesmo. Ele desenvolve um projeto nessa preocupação da salvação global, do desenvolvimento harmonioso, né? Ele sempre trabalha com essa visão de mundo, de globo. Ele não trabalha conectado, por exemplo, ele preocupado com uma pessoa X que está lá. Ele quer que todas as pessoas se conscientizem, né, e que elas sejam capazes de fazer essa autorregeneração, esse autodesenvolvimento a partir da prática dessas técnicas. Muito, né? Bem, eu sei que você é espiritualista, você é holista, como você se definiu, e a gente sabe, pelo menos já passei por diversas ordens religiosas, doutrinárias e tudo. E isso que nós estamos falando aqui, principalmente nessa questão de mediunidade, é a parte espiritual. Pelo menos muito se fala na doutrina espírita sobre a tal da reforma íntima, né? Que ninguém sabe o que é, mas é uma reforma de valores, de abrir mão de certas coisas, isso aqui. No estudo do Grabovoi, digamos assim, é uma pergunta que eu estou te fazendo, e já que ele ajuda a que você mesmo se regenere e faça isso aqui, também é necessário, ou ele coloca esse tipo de transformação interior, ou ele consegue fazer com que você faça uma mágica e você não precise se transformar absolutamente nada. Eu continuo enchendo a cara, eu continuo fumando, eu continuo extravasando e vou me curar porque eu tenho um número, uma sequência que o Grabovoi me passou e está tudo bem. Então me fala sobre isso, que isso é importante. Porque as pessoas podem achar que existe uma nova técnica, apareceu um clarividente, ou apareceu um ascensionado, ou seja lá o que for, e que consegue fazer com que, sem você se modificar em nada, você consegue alcançar a saúde plena, a ascensão, o sucesso, a prosperidade, uma coisa assim. Fala sobre isso. Não, o que ocorre, o desenvolvimento do estudo, ele leva a pessoa obrigatoriamente, de uma forma muito natural, a se reformar e a trabalhar essa expansão de consciência. Grabovoi não fala em reforma íntima, ele fala em expansão de consciência. Certo. Né? E essa expansão de consciência é você enxergar-se como parte de um todo, de um grande universo que funciona dentro de uma mecânica perfeita. E que você também é perfeito, você faz parte dessa perfeição. E a partir, ele tem números, né, sequências que ele utiliza para harmonizar, né? Então ele tem harmonizar o passado, harmonizar o presente, harmonizar o futuro. Ele tem resistência do inconsciente, harmonizar memórias emocionais. Então são sequências que automaticamente vai fazer esse alinhamento, né? É uma mágica, então, quer dizer. Se eu começar hoje, eu estou te fazendo porque eu sou completamente leigo nisso, então é bom porque eu estou me importando como um leigo e tal. Então você me passa hoje uns números, vamos dizer que existe uma sequência para emagrecer, ok? Eu quero emagrecer, aí você me passa uma sequência para eu emagrecer. Como é que fica essa questão? Você vai passar um número, eu vou ficar ditando aquele número, lendo aquele número, falando em voz alta, ou tendo no meu monitor, e eu vou começar a emagrecer? Existem várias técnicas que você pode fazer. Sim. Entre elas, você é muito a visualização, a mentalização, tá, e a técnica de controle, que é o gerenciamento da realidade, que aqui no Brasil nós conhecemos por pilotagem, né? Pilotagem.
Pilotagem da realidade. Sim. O Grabovoi, ele usa muito a expressão controle, né? É. O controlo da realidade, né? O gerenciamento da realidade. Então, você pode simplesmente escrever o número na pele e deixar no micropore. Você pode fazer uma técnica de pilotagem onde você visualiza essa sequência entrando na sua hipófise, Sim. que é uma glândula que distribui para todo o corpo. Você pode visualizar ela porque os seus olhos funcionam como leitores de código de barra que vão enviar esse impulso para o seu cérebro e vai detonando todo um processo no seu corpo. E evidentemente que a partir do momento em que você vai desenvolvendo essas técnicas e você vai utilizando a sequência, todo o seu entorno vai se modificando e você por si próprio começa a se educar a não comer feito um animal. Você vai se reestruturando, ocorre um alinhamento vibracional e aí vem a decorrência do emagrecimento. E existem casos em emagrecimento, envolve vários fatores, o psicológico, o emocional. Existem a obesidade mórbida e ele tem códigos para tudo isso, né? Ele tem um livro dos elementos químicos em que ele tem os códigos que trabalham na molécula que chama lipase, que quebra a gordura e vai fazer esse alinhamento, porque existem pessoas até que fazem dieta, fazem tratamentos e não conseguem emagrecer porque ela tem um processo que ela produz, que ela não quebra gordura. Então, nesse livro dos elementos químicos, ele trabalha as sequências a nível molecular mesmo. Já vai existe, lá na célula. Já existe na língua portuguesa esse livro que você Não, a maioria dos livros de Grigori Grabovoi ainda estão em russo ou em inglês. É. Alguns em italiano. E outros estão em processo de tradução para o português de alguns licenciados que provavelmente irão publicá-los. Eu particularmente gosto dos livros em russo por causa da questão da perda da tradução. Então eu Claro. Prefiro estudar diretamente, até uma recomendação própria dele nos webinários, né, que nós ouçamos em russo e estudemos diretamente, porque o Grabovoi ele trabalha uma coisa, é a vibração. Então, independente do idioma que você fale, do idioma que você compreenda, ele fala que nós devemos perceber a vibração do que está sendo emitido, que essa coisa de você ouvir, embora que seja em russo, você não compreenda literalmente o que ele está dizendo, mas você capta a essência desse ensinamento. E, de alguma forma, isso parece muito louco, e é muito louco, né? Para nós ainda que estamos ainda caminhando, né? Somos todos buscadores, estamos buscadores ainda, isso ainda é muito louco. A verdade é que você acaba assimilando de alguma forma o que ele está dizendo. O conhecimento entra em você e quando você se vê, você está participando disso. É isso, né? Que eu queria te perguntar, porque você sabe que eu desenvolvo um trabalho com fractais, né? E os fractais têm uma linha de atuação, porque todo trabalho que eu faço existe uma intenção lá dentro. Então, independentemente de você assistir um workshop meu de fractais, independentemente da pessoa acreditar ou não naquilo que ela está vendo, aquilo está agindo sobre ela. Isso você sabe e tal. Os números de Grabovoi são a mesma coisa. Isso que eu queria te perguntar. Por Sim. exemplo, se eu pego um micropore, que ele me determina para alguma coisa que eu necessito, eu coloco ele aqui. Eu não boto fé nem nada nisso aqui, porque eu não conheço, não faço nada. Mas está aqui, 1, 3, 5, 7, 9, 4. O fato daquilo estar aqui já funciona, mesmo eu não acreditando, não batendo. Sim. Isso funciona. Olha, isso é Sim. importante você falar. Sim. Os números não dependem de você crer Ótimo. Neles. Ótimo. Grabovoi, isso é importante você Grabovoi dizer. Não se refere em momento algum em crença. É. Ele se refere à fé no Criador. Sim. E esse Criador a que ele se refere é o universo. É uma grande mente racional.
Ele não antropomorfiza esse criador, como aquele velhinho de barba branca sentado no trono. Ah, ele não antropomorfiza. O criador para ele é uma mente racional, é o que ele, esse grande universo que pulsa e vibra todo o tempo, e ele cria todo o tempo, e ele afirma que o criador, que ele faz, ele cria o tempo todo. E nós somos seres em evolução, e somos alinhados a esse criador, né? Nós podemos também criar, somos co-criadores, né? E sairmos dessa condição de pedinte. A grande dificuldade que eu percebo nas pessoas, até quando nos grupos, nas palestras, nos cursos, as pessoas não conseguem assimilar inicialmente a questão do que é pilotar, eles confundem com pedir e começam a fazer rezas e orações como receitas de bolo. Né? Que você vai lá, bota dois ovos, bate tudo na batedeira e vira um bolo. Isso. Não, bem isso. A pilotagem não é uma receita de bolo, não é uma reza, não é uma oração, não é você ficar pedindo, feito um mendigo, feito um pobre coitado chorando no vale de lágrimas. Não, a pilotagem, ela parte da premissa que você sabe o que você quer, que você sabe como conseguir, você tem capacidade para conseguir, né? E a partir do momento que você sabe o que quer e você é capaz de conseguir o que você quer, você informa ao universo a partir do seu campo informativo. Ele afirma que a sua alma é uma extensão do seu corpo físico e vibra em torno do seu corpo físico como um poderoso campo eletromagnético. E quando você informa esse campo, exatamente o seu projeto, né? Daí a importância de um planejamento, né? E você informa esse campo, e a partir dessa informação no campo, perfeita, com todos os detalhes, você envia ao universo para que o universo lá crie e traga para você novamente para esse campo, né? E aí ocorre o alinhamento e isso se torna real. Porque você alinhou no seu campo, entregou para o universo, é muito importante entregar. Porque se você cria aqui, você informa o seu campo e fica aqui, essa coisa, essa informação não chegou lá. Vai continuar presa aqui, né, no seu dia a dia. E vai, você tem que entregar. Porque nós estamos presos num sistema, onde nós acordamos, trabalhamos, tudo no automático. Faz uma parte aí nesse negócio da entrega. Da entrega, porque você fala entrega, a gente tem gatilhos, né? A gente tem coisas cristalizadas. Entrega, o umbandista vai pensar que é o despacho na sexta-feira na encruzilhada. Ou então o que o santo pediu na gira de Umbanda, vamos dizer. Então é assim. Mas é verdade, você sabe disso. Quando fala entrega, cada um sabe, tem a sua forma de entrega. Tem aquela oração, tem de acender vela, tem aquele de fazer decretos e tudo isso aqui. Então eu quero ver na linha do Grabovoi. Eu quero saber, a entrega, no ponto de vista dele, vamos reforçar isso aí. Como é que é essa entrega? Porque se a gente não esclarecer bem, a turma começa a fazer que nem fazem aí. Pegam uns pedidos, colocam no papelzinho, botam numa pira, acende o fogo e foi entregue lá para o senhor do karma. Não estou gozando nada, estou falando o que as pessoas fazem. Eu respeito tudo. E faz cada um dentro do seu ritual. Sim. Então, como é que é essa questão da entrega? Então, e as pessoas têm que saber, eu acho muito importante as pessoas saberem o que estão fazendo. Eu tenho que saber o que eu estou fazendo. Porque a partir do momento que eu sei o que eu estou fazendo, eu estou potencializando o que eu estou fazendo. Né? Sim. Então, me fala um pouquinho dessa entrega, sob o ponto de vista do Grabovoi. O que, que é essa entrega? Parece que está. Vamos dizer, você estava falando assim, começa a aparecer as imagens assim, mentais que a gente faz. Então existe um monte de número, essa mente, essa grande mente é um monte de números, né? E você tem o seu número que você necessita e você tenta encaixar esse seu número nos números da grande mente para você entrar naquela frequência e você receber o que a grande mente está fazendo para você, né? Então agora, aí é que está. Então, como se faz essa entrega? Por favor, você poderia. Você captou o que eu estou querendo Sim. saber? Então vamos lá.
Grabovoi, ele afirma que as palavras, né, elas vibram, né, e ela vibra no universo e emitem fóton de luz, assim como os números. Isso. Os números emitem fóton de luz, eles vibram, eles têm uma chave de informação vibracional. Então, é muito simples, você simplesmente tem esse dom, né, de enviar. Então, você pilota a sua meta, o seu objetivo, e você comanda verbalmente. Envio para o universo. Ah, você tem o comando verbal. Tem o verbal. É um comando também. Verbal, simples assim. É muito simples os ensinamentos de Grigori Grabovoi. Ele decodificou, né, toda essa estrutura informacional do universo e colocou em livros e passou para a gente. Assim, a gente só tem que pegar e fazer. Sem mistério, sem mística, não tem que ter fé, não tem que acender vela, não tem que dar dois pulinhos. Sim, não tem, ótimo. Não tem nada, não tem que bater tambor, nada contra, eu adoro um tambor. Claro, nossa, quem é que não passou por isso? É assim, né? Se a pessoa não envolve sua religião, você pode ter qualquer fé, professar qualquer tipo de religião, nada impede, você professa sua religião, seja fiel. Deu uma travada. Pera um pouquinho só. Deixa eu ver aqui. É uma técnica. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Né? Eu tenho as minhas religiões queridas do coração, que eu tenho profundo respeito e amor, né? E estudo as técnicas Grabovoi, professo cursos, palestras. E a pilotagem é simplesmente uma técnica. Nós temos nosso corpo físico, a alma é uma extensão desse corpo físico. Em volta temos um campo, né, magnético, temos o campo da nossa consciência. O que é o campo de nossa consciência? É o que nós sabemos, é o que nós vivenciamos, é a soma de nossa educação escolar, familiar, do que você estudou, tudo isso faz parte de sua consciência. Além disso, você vem nesse campo de sua alma com seu ponto arquivo, onde estão registrados todas as suas vidas pregressas. E ali você traz karmas, você traz... Onde é que tá isso aí? Repete aí. Onde é que tá esse negócio todo? Onde é que tá esse arquivo todo? Não começa a disparar, não. Volta, freia, puxa o freio. Onde é que tá isso aí tudo? Nesse seu campo, né? Ah, no campo, tá. Em volta do seu corpo físico, é a sua alma, extensão do... A sua alma é uma extensão do seu corpo físico que vibra. De maneira menos densa. Nós precisamos desse corpo, dessa densidade física para trocar aqui nessa 3D. Que isso que nos acompanha, estão todos os registros aí. Estão todos os registros de tudo. Sim, tem um ponto arquivo de todas as vidas suas, ok? Sim, sim. Então você trabalha anulando, alinhando tudo isso. Essa questão, o que me chamou a atenção para estudar Grigori Grabovoi, e me interessei em cada vez mais estudar, e é uma coisa que você começa, não para nunca, porque ele tem conhecimento aí para uns 300 anos, né? Foi a questão do karma. Eu sempre me debati muito com essa questão do karma, né? As pessoas falavam, acontece isso com você porque é o seu karma, você está com essa família porque você escolheu. Você escolheu sofrer, você escolheu ser maltratado pelo seu ente querido, né? Quando você se vê sendo sabotado, sendo torturado psicológico, emocionalmente, pelas pessoas que deveriam te amar e te proteger. Sim. Aí você é muito criança, e você se pergunta, nossa, né? E você começa a questionar a vida toda isso, e as pessoas que te doutrinam, as religiões que você professa, que você serve, que você trabalha e se dedica toda uma vida, vem dizendo a você que é um karma, que você escolheu. Imagine que determinado ponto de sua existência você sentou a escolher vir para cá para sofrer. Então isso é muito louco. E aí, quando eu peguei e comecei a estudar, eu ouvindo um webinário em que ele dizia que você poderia pular, né? Qual esse é o ponto karma, de vista dele? O karma, disse... mais ou menos assim, como se você estivesse numa escola e você entrasse do maternal à faculdade, até a pós-graduação, e o karma viesse com essa lição,
né, paulatina. E à medida que você estudasse, pesquisasse e pilotasse a sua realidade e trabalhasse o seu campo, você poderia, por exemplo, estar no segundo ano do ensino médio e pular para uma pós-graduação, né? Analogamente ao karma, seria você apagar um bocado de karma, né? Os números ajudam a acertar karma, liquidar karma, usar essa terminologia que a gente conhece. Vai, eu posso mudar karma, transformar? Ou ele depende da minha, ou ele depende da minha transformação? Hã? Atenuar. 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 Tá. E por que não minimizar ou extinguir? Onde estaria? Você pode até conseguir, vai depender do seu empenho, tá, do seu estudo. E você se manter, porque você trabalha esse seu campo, ele tem técnicas de anular, fazer essa organização, ele tem técnicas como ponto de não funcionalidade, você voltar ao passado e apagar um fato ocorrido e voltar no presente e criar uma nova linha, né? Ele se reporta a essa linha de que nós vivemos aqui, né? Passado, presente, futuro. O passado está lá atrás, o presente está aqui, o futuro está lá numa outra dimensão, tudo ocorre verticalmente. Isso, é isso que eu ia falar. Então você não fica. Esse calendário só existe aqui para gente, tá, né? Então você pode comandar que você voltou ao passado uma hora antes daquele evento ter ocorrido e apagar aquele evento e vir para o presente e criar uma nova linha e criar um novo futuro para você hoje. Simplesmente apagar, sem eu não preciso compreender nem nada, eu não preciso rever nada, eu simplesmente apago. Então, é um comando verbal. Bom, interessante, porque não preciso nem ter a compreensão daquilo lá, que é não, muito bom. Não. Você dá um comando verbal e você apaga. Evidentemente que as pessoas, nós ainda estando presos a essa realidade, o nosso conjunto de crenças desenvolve aquela conversa na nossa cabeça. Eu tenho vários relatos de pessoas, alunos que fizeram curso e nos grupos, né? Elas, na hora que eu fui fazer a técnica, Lígia, veio aquela voz na minha cabeça que eu estava fazendo uma coisa errada, que eu não posso apagar isso da minha vida, né? Então imagine a carga. E aí, que voz é essa? Aproveite nesse caso aí, que voz é essa? É a voz da miração, da inconsciente, da loucura? Que voz é essa? Da culpa? Que você é a acha? Culpa, o ego. Ah, tá, tudo bem. Conversando, a sua mente, né, fica conversando. A mente mente, a mente julga. Nós temos um julgador. Isso eu sei, né? Pô, e como sei? E esse julgador, ele não nos permite crescer, desenvolver. Porque à medida em que você... Imagine você verbalizar. Eu entro no espaço de minha alma, né? Vejo e ajo como criador. Então, olha o que significa ver e agir como criador. Significa que você pode tudo. Pode tudo. Isso é muito forte. E aí a sua cabeça fala assim, nossa, que louco. Isso é maluquice, isso não existe. Ah, eu tenho que botar uma rezinha aqui no meio, eu tenho que botar uma fezinha. A sua cabeça, a sua mente fica julgando, fica distorcendo, fica te colocando medo, apreensão, crenças limitantes, e você fica ali precisando. Outro dia uma moça falou assim para mim, mas eu preciso das minhas crenças. Viver sem as minhas crenças é muito negativo, então eu vou acreditar em quê? Ela olha, ela está tão arraigada, porque ela precisa. Eu falei assim, você não precisa das suas crenças. Você precisa se libertar e desenvolver. Você não precisa acreditar, você precisa saber como funciona. E você ter fé no Criador, alinhamento divino, não no que está aqui. Nessa dimensão aqui, todos, sem exceção, estamos aprendendo, desenvolvendo, buscando, né? Aquela experienciando, fazendo. Ninguém detém verdade absoluta. Estamos em processo de crescimento. Então é necessário a observação, né? E aquela experienciação, você pratica.
E essa questão de você verbalizar que eu volto uma hora antes, eu faço uma brincadeira no curso, no dia 30 de fevereiro. Isso, o dia que não existe. É uma brincadeira, porque é um dia que não existe no nosso calendário. Então, vamos supor que no dia 30 de fevereiro, eu briguei com a minha melhor amiga. Então, eu volto uma hora antes daquela briga ter ocorrido e apago a luz daquele evento, porque tudo que ocorre gera um foto de luz, gera uma informação, gera uma vibração no universo e fica reverberando no meu campo o tempo todo. O meu campo eletromagnético, tudo que ocorreu fica processando. E eu, o tempo todo, fica uma conversa na cabeça, inclusive quando a pessoa dorme. Esse campo faz uma coisa de espelhamento da sua consciência. Então, o tempo todo a sua cabeça fica com uma conversa com esse campo. O campo joga para você e você joga para o campo. O campo joga para você e você joga para o campo. Isso cria um círculo vicioso e você, evidentemente, não desenvolve. Quando você tenta pilotar, quando você tenta construir algo, você dá um passo para trás e dois para frente. Você observa as situações que sempre se repetem na vida da pessoa, porque ela está presa nesse campo, produzindo um espelhamento dessas emoções densas que ficaram ali marcadas nela. E no momento que vem o Grigori Grabovoi, um cientista, um clarividente, né, as pessoas falam: nossa, o cara é louco, ele diz que eu posso ir lá simplesmente uma hora antes desse fato ter ocorrido e dizer: apago a luz desses eventos, apago, encaminho essas pessoas por uma estrada de luz e volto ao meu presente, onde não tem mais esse fato, e aqui nesse presente eu vou criar uma nova realidade sem esses fatos. Então, isso poderíamos fazer uma analogia àquele filme De Volta ao Futuro. Isso. Que a fotografia vai mudando à medida que os fatos vão acontecendo, exatamente isso, né? Você vai, apaga aquilo ali. Na verdade, essa informação que se transformou em energia e que está reverberando no seu campo, o que você está fazendo? Você está tirando. É como um rádio que você sintoniza na 98, na 104 e ouve a programação. Então você tira da sua sintonia, a queda do seu campo, essa sintonia de mágoa, de raiva, de inveja, a dor que aquela sensação te causou. Esse antepassado que está no seu campo trazendo toda essa informação, você vai lá e apaga esse evento. Você tira e envia por uma estrada de luz e vem para o seu presente, livre dessa energia. Bacana. E vai construir o teu futuro. Evidente que a tua cabecinha vai te cobrar, a mente é o cobrador, o julgador, vai ficar falando: olha, mas não pode ser tão fácil assim, nossa, como pode isso? Não pode. E você, é necessário que você volte lá e refaça o comando verbal. Por que você precisa fazer? Porque você precisa convencer essa sua cabecinha teimosa. Isso. Que você é capaz, que você tem uma essência divina, que você tem um espírito do Criador, que você é capaz de agir e criar como Criador. Eu sei que você é muito parecido em muitos aspectos comigo nessa questão do São Tomé. Apesar de a gente saber de algumas coisas que a gente tem, cada um tem os seus dons, né? Mesmo assim, a gente quer confirmar aqueles dons para a gente saber se a gente não é louco, para a gente saber isso e aquilo. E eu sei que você, tenho certeza que você, antes de você estudar ou entrar e estar hoje ministrando cursos sobre os ensinamentos de Grabovoi, você deve ter, claro, experienciado, não é o sorriso aí, né? Eu quero saber, você, quer dizer, a pergunta é que a resposta é praticamente óbvia, mas eu quero ouvir da sua boca. Você fez as suas experiências, com certeza, né? E você se cobra muito, eu sei, conheço bem, a gente conversa, afinal moderamos a comunidade e tudo aquilo lá, nós conversamos em quatro pessoas ali sempre. Você tem, como é que se diz? Você comprovou. Tanto é que você está aí. Você sentiu realmente
Como você viu isso aqui? É uma novidade? Era uma coisa que está ao alcance de todos? Eu preciso ter dons para poder desenvolver o estudo do Grabovoi? Eu preciso ser sensitivo? Ou isso aí está ao alcance de todos e realmente é fácil você fazer uso disso aí que ele disponibiliza? Sim, os ensinamentos de Grabovoi estão ao alcance de qualquer pessoa que se proponha a sentar alguns minutos, ler. Eu sempre digo, esse conhecimento fácil de internet, ele é meio perigoso. Você tem que fazer um curso. Eu estou no grupo, eu pego informação do grupo. Legal, é bom, os grupos são ótimos porque eles facilitam. Entretanto, fazer um curso é fundamental. Então, a pessoa faz um curso, ela lê pausadamente e começa a fazer. Grabovoi, ele diz, comece aos poucos, vá praticando. É exatamente como você ir a uma academia. Você vai à academia para malhar os músculos, né? Vai devagarinho. Nas pilotagens, nas técnicas de Grabovoi, nos alinhamentos com as frequências, você faz exatamente esse trabalho. Só que a nível consciencial, os ensinamentos de Grigori Grabovoi não são, na verdade, para serem compreendidos racionalmente, com essa mente concreta julgadora. Opa. Eles são para serem sentidos na sua alma. Sempre que esse questionamento que vem na cabeça das pessoas, sente na alma. Mas como romper essa barreira? As pessoas... Como romper esse? Como é que eu vou romper aqui? Porque a maioria é assim, como você acabou de escrever. Está me mostrando o negócio, é o racional. Como vencer essa barreira para chegar até a alma? Qual é? Tem alguma técnica, vamos dizer? Pilotando. Pilotando, tá. Pilotando. Grabovoi recomenda duas coisas. Você meditar, tentar meditar. As pessoas em geral têm dificuldade, começa porque é diferente meditar de devagar. Isso. As pessoas sentam e começam, né, a pensar na. Isso não é meditar. Isso aí é melhor você nem fazer. Não faça. Né? Ele tem inclusive um código que ele deu num dos webinários online que eu estava presente. E foi uma pergunta de uma das pessoas que estava na sala. Uma dessas pessoas exatamente perguntou isso, que ela tinha dificuldade em conseguir meditar e se ele teria um código para que fosse feito esse alinhamento, né, para que a pessoa se encaixasse e conseguisse. E ele, na hora, ele deu esse código. Olha que bacana. Que é 8889888788. São três sequências de 4 8. E na última sequência dos 4 8 tem o símbolo do infinito, que faz essa chave da ligação do seu corpo físico com o seu corpo espiritual. Vai ser o único número que nós vamos dar hoje aqui, porque nós não estamos aqui para. A gente tem responsabilidade sempre, né? Então isso aqui não é showzinho de número nem nada. Então isso que é importante para as pessoas que têm dificuldade para meditação, eu gostaria que você repetisse devagarinho esse código. Claro que isso aí pode ajudar e instigar as pessoas a irem buscar um curso, irem buscar estudar. Gostaria que você repetisse esse código para as pessoas anotarem, para ajudá-las a encontrar um estado de meditação, um estado meditativo. Você poderia fazer isso? 8. Ah. 8. Tá. 8. Tá. 8. Tá. 9. Sim. 8. Sim. 8. 8. 8. 7. 8. 8. 8. 8. Acima desse último grupo de 8, o símbolo do infinito. Tá, como é que é o símbolo do infinito? É um 8 deitado. Ah, sim, tá, ok. 8 deitado. Ali miniscar. Acima à direita ou em cima do conjunto de 4 oitos aqui? Os três últimos 8, assim, o último grupo de 4 oitos, você coloca a partir do terceiro um 8 deitado, um infinito. Tá. E como é que se faz isso? Você pode usar esse código no micropore, você pode usar no plexo solar, você pode, por exemplo, imprimi-lo, né, ou escrever à sua frente
E sentar-se em posição de meditar ou deitado, como você gosta de Para meditar. você se sentir melhor. Isso, e você sentindo bem. E aí você olha para os números, porque Tá. os seus olhos fazem a questão da leitura dos códigos e Você enviam. pode botar até como descanso de tela do teu computador aqui, né? Ué. Não necessariamente, porque Não. você não vai passar o dia em estado Não, mas você meditativo, né? fazer a imagem e jogar como É um código para ser usado quando você quando medita. você medita, senão você vai ficar Você não vai fora de ficar o tempo órbita, todo né? em estado meditativo. A Sim. partir do momento que você medita, você tem uma facilidade de sutilizar o seu campo. E aí você vai pilotar, que é outra coisa. Pilotar não é meditar. Sim. Você pilota em estado consciencial, de olhos abertos, com toda a sua capacidade mental ativa. Na meditação você se desliga, né, e entra em conexão, né, com outro nível. Na pilotagem você faz essa conexão conscientemente. Bacana. É uma governança, é um controle, né? Por isso é uma pilotagem. E você faz isso a nível consciencial. Entretanto, a meditação, ela te dá essa sutileza de alma, ela te traz, né, mensagem, ela vai te captando. A partir do momento que você sutiliza, que você se harmoniza os seus chakras e meridianos, você vai pilotar com muito mais consciência, com muito mais facilidade, na questão de você compreender que você é capaz de, com esses olhinhos abertos, com a sua consciência acordadinho, você é capaz de controlar, de gerenciar essa informação no seu campo. O campo de sua alma é uma extensão do seu corpo físico, é a sua casa. E você decide o que fica e o que sai dessa casa. Você limpa, varre, enfeita, decora, pinta, organiza essa casa como você desejar, alinhado sempre com o Criador. É você quem determina o que entra e o que fica nessa casa. Esse campo é você, é a extensão do seu corpo físico. A qualidade da energia que vibra nesse campo é sua escolha. Quanto melhor você tratar esse campo, gerenciar, cuidar, a sua qualidade de vida, evidentemente, melhora, o seu raciocínio, a sua capacidade, consciencialmente. Você vai expandindo, você vai vendo além da parede, você vai percebendo sutilezas que você, de uma maneira grosseira, é assim, agitado, você não percebe. Eu quero mostrar para você, eu estou lendo isso aqui e estou babando, estou babando. Isso que eu ganhei, ó. Você conhece isso aqui, ó? Olha aqui. É de babar, é exatamente isso tudo que você está falando. E que para mim é uma novidade, para mim é novidade, mas realmente, quer dizer, você precisa ter, isso que você está falando, se as pessoas tiverem consciência como eu estou tendo agora, lendo isso aqui, eu não fazia a mínima ideia. São coisas tão simples, tão próximas, né? Vamos dizer, e você não faz a mínima ideia, isso que é bacana. Então, como a água aparece quando o poço está pronto, talvez o meu esteja pronto agora, porque eu ganhei, e peguei, já está aqui parado, não sei quanto tempo estava, e eu resolvi um dia desse começar a mexer nesse livro aqui, a ler. Então é fantástico, te dá noção do corpo astral, e disso aqui que você está falando, dessa alma, e que tudo reverbera. Se a gente soubesse que é tão. Eles trabalham, são gêmeos trabalhando ali, o que acontece num somatiza no outro, então isso é bacana. Então você tendo isso que você acabou de dizer. Você tendo pelo menos esse nível de consciência, vai te ajudar barbaridade a fazer a sua pilotagem. Eu aprendi até esse termo hoje, tá vendo? Pilotagem. Sim. Nós, evidentemente, não estamos prontos, nós estamos, né, num processo de desenvolvimento. E cada ser humano, ele se encontra em um estado evolucional. Então, para cada pessoa, ela vai assimilar isso de uma forma mais rapidamente ou mais lenta, mas todos têm essa oportunidade e essa capacidade de fazer. A princípio, a pessoa esbarra na crença limitante, nas barreiras psicológicas, emocionais,
na crítica, no julgamento. A própria família começa, e olha, ela está maluca, e olha, começa todo o peso social em cima de você, mas isso ocorre com qualquer coisa que você for fazer. Né? Então, eu costumo dizer que o filtro deve ser sempre assim: está funcionando bem para você, sentiu bem, reverberou bem, deu aquele conforto na sua alma, continua. Né? Se você está num caminho que você está pesado, que as coisas não fluem, você não dorme bem, que não está gostoso, não é ali. Né? Hoje está tudo aberto o conhecimento, então você tem várias vertentes para você escolher. E você escolhe aquela em que você se sente bem, que sabe, entra em ressonância com a sua alma. E qualquer pessoa pode ler, estudar e ir praticando e fazendo aos poucos, até assumir essa compreensão. E vai aos poucos, um passo a passo, e vai desenvolvendo e vai fazendo. Né? É muito simples você compreender o princípio da pilotagem. É como um barco, né? Se você entra no navio, você precisa destinar um rumo. Porque se seu barco fica à deriva, ele vai chegar a qualquer porto, ou não chegar, se perder ao sabor das ondas. Né? Se você conduz o seu barco, você vai chegar num determinado local. Um piloto, ele entra no avião, ele não vira a chave e vai embora para qualquer lugar. Ele coloca a rota nesse avião, ele determina, ele programa um voo e ele toma conta dessa programação de voo, latitude, né? Longitude, norte, boreste, tal, e ele fica ali olhando. Ele não pega ali, bota no piloto automático e vai dormir, porque poderá vir uma nuvem, uma vertical aí, uma cúmulos nímbulos, e tirar o avião da rota, e ele não chegar no aeroporto, até cair. Então, pilotar é exatamente isso. Diariamente. Né? E você ter essa consciência. Se você está pilotando mais ou menos, ou talvez qualquer coisa serve, tá bom, o que vier, você não está pilotando, você está à deriva. Né? A questão do emprego, as pessoas vivem loucas procurando emprego. E aí elas se surpreendem nos cursos, eu digo, por que você está procurando emprego? Porque eu preciso de dinheiro. Mas a única forma de ganhar dinheiro é procurar um emprego, qualquer emprego. Aí a pessoa entra num subemprego, entra numa empresa que não gosta, trabalha infeliz, ganha mal e reclama da vida. Aí vai virar depressiva. Ela fica depressiva, fica infeliz, ou não consegue. É óbvio que não existe emprego para todo mundo maravilhoso, emprego ideal, ganhando milhões de dólares. É óbvio que não existe, é surreal. Vamos raciocinar a nível lógico, racionalmente, qual é a sua capacidade, qual é o seu dom, o que você sabe fazer muito bem feito, do que você é capaz. A sua formação acadêmica condiz com a vaga que você está procurando? Além da sua formação acadêmica, você emocionalmente, espiritualmente, você tem estrutura para essa vaga? E em que empresa você se vê trabalhando? Para que você faça uma pilotagem para o trabalho, você precisa ter todas essas respostas bem definidas na sua cabeça. Aí você está pilotando, você está gerenciando a realidade. Então, peraí, então eu preciso ter tudo isso aí definido. Se eu tiver tudo isso aí definido, vai ficar muito mais fácil o número, a sequência numérica que eu preciso, né? Para poder fazer com que tudo isso que eu necessito. Você informa o campo, a empresa que você vai trabalhar, a sua capacitação, e você vibra naquele conceito e você vai alcançar. Sim. Você informa o campo, envia para o universo. Ora, se você não estudou medicina, você não pode pilotar para ser médico. Não. Porque ainda que uma clínica te chame e fale assim, olha, achei você tão bonitinho, você não quer ser médico na minha clínica, atender meus clientes? Aí você, não, mas tem um aspecto legal, eu não posso atender, eu não tenho CRM, eu não estudei medicina.
Então, é pilotar no vazio, você não está gerenciando no verdadeiro sentido de controle da realidade. Pilotar não é uma coisa utópica, significa controle da realidade. E o que é a sua realidade ante a sociedade que você vive? Ante ao mundo que você está inserido? Qual é a realidade? Qual é a sua capacitação física, emocional, psicológica e acadêmica ante esse projeto que você está querendo pilotar? É como se você fosse um arquiteto do teu próprio universo, do teu próprio destino. Eu, por exemplo, eu sabendo disso tudo, vamos dizer, eu estou precisando de emprego, estou sabendo de tudo isso aí que você está falando, as qualificações que eu preciso, se eu tenho condição para isso, para aquilo. Aí eu começo, eu tenho condição de criar meus números ou não? Eu só posso pegar número pronto? Não, você pega número pronto. Você agora pega número ocorre, pronto. Ocorre uma coisa muito interessante, você receber números através de sonhos, ou quando você estiver pilotando, vir para você uma sequência única, exclusiva para você. É comum, entendeu? Isso? Vem para você uma sequência, e essa sequência é tua, você não deve divulgá-la para ninguém. Sim. Nem ficar procurando o significado dela. Tá. Ela veio para você porque você precisa dela, é sua. Você pode usar da maneira que você quiser. Em pilotagem, no seu fundo de tela, no papelzinho, no seu bolso, entendi, na sua carteira, no seu carro. Pessoal, fica atento aí, pessoal, pode acontecer. Entendeu? É um código pessoal seu. Assim como a sua data de nascimento, sim, é um código seu. Olha. Você pode. A Grabovoi, ele usa a data de nascimento. Ele nos ensina a utilizar a nossa data. Plena, né? Plena, com a milhar inteira, né? Como dizer. A nossa data, por exemplo, você só tira o zero da esquerda. Nós aqui usamos 04, do 05. Isso, tá. Né? A gente não usa esse zero. Bota 4, 5. Vamos supor, você nasceu em 4 de maio, você bota, de 1960. Você bota 4, 5, 1960, tudo junto. Você criou uma sequência, é a sua marca. O zero vai nesse caso do 1960. O zero desse caso, o zero do 1960 fica, então. Fica. Se você nasceu no mês 10, o 10, o zero fica também. Sim. O que você não utiliza são os zeros... Os zeros da esquerda. Tá. Então, a sua data de nascimento pode ser utilizada como um código para você para qualquer situação. Você pode, inclusive, utilizar a sua data de nascimento na frente de um código para que você potencialize e vibre no seu campo. Esse seu código de nascimento é uma marca da sua mônada. Olha que interessante. Olha, tá vendo? Mas, pessoal, não se entusiasma sem saber. Nós estamos dando pinceladas aqui. Então calma, já vamos falar. Lígia, primeiro, eu já vi sequências curtíssimas e sequências longas. Por que isso, hein? Claro que tem um significado. Por que coisas curtas e coisas longas? O que, que é isso? Sim, Grabovoi, ele tem algumas sequências de três números que elas fecham um conceito, uma chave de informação, elas como se fosse um código coringa que se encaixa em qualquer lugar. Okay. Por exemplo, um código muito utilizado, 741, ele tem uma assinatura no universo como harmonização de eventos instantâneos. E ele, você pode ter uma gama de utilização infinita. Você, por exemplo, se o seu aparelho eletrônico estiver sofrendo uma interferência eletromagnética, você pode utilizar o 741 escrito em cima dele para harmonizar essa interferência eletromagnética. Ele é um harmonizador de eventos instantâneos. Então, você vai encontrar uma gama de uso deles. Solução imediata, ajuda rápida. Mas eu só posso manifestar isso por escrito? Eu não posso mentalizar o 741, por sim, exemplo? Sim, posso? Sim. Você pode. Aliás, é o ideal. O foco é a mentalização. Por que, que nós escrevemos? Porque nós ainda precisamos. Tá. A maioria das pessoas ainda não são capazes de pensar e criar. Então, elas precisam ainda de escrever, de desenhar. Claro, claro. Precisam de todo um passo a passo. Depois que você chega a um certo... Lá no,
vai evoluindo, você pensa, você cria. Se você estiver alinhado, eu não digo nem 100%, se você conseguir 50%, 60% de alinhamento, você já é um criador ativo. Olha que bacana, 50, 60. Você consegue, né, desenvolver isso. E essa coisa de 100% é para os grandes mestres. Talvez a gente ainda tem muito que... Agora sabe, né? Cada um no seu cada um, né? Não, não desfazendo de ninguém, mas existem pessoas que já conseguem, existem. Já conheço alguns casos de relatos de pessoas que têm essa capacidade. Mas a maioria ainda estão em processo de crescimento, é normal. Né? Estamos todos inseridos nisso, ninguém ainda, a maioria ainda não acendeu. Então, o que ocorre? Esse 741 é um exemplo de um desses códigos que são de 3 dígitos. Isso. Entretanto, ele encerra uma informação gigantesca, pelo fato dele se encaixar em todas as situações. E você pode utilizá-lo na frente de um código maior, para potencializar esse código maior, para dar uma agilizada. É, mas isso tudo, por isso que eu queria evitar hoje da gente falar de números, né? Porque é importante saber o que as pessoas fazem, não é? Não adianta. Então, para mostrar que isso aí não é brincadeira, não é palhaçada, é uma coisa que tem que ser feita com conhecimento do que está sendo feito. Então, eu quero que você fale agora sobre, para a gente finalizar, curso. A pessoa que quer saber por que tem que fazer um curso, ela vai fazer um curso para quê? Qual é o objetivo do curso? É para conhecer... Quando uma pessoa procura um curso, esses cursos que você ministra, outras pessoas ministram, elas procuram para quê? Curiosidade, coisa própria para ganhar dinheiro, para arrumar namorado, namorada, sucesso, emprego, como você falou. Elas buscam o quê? E o que o curso oferece para essas pessoas também? Bom, existem vários licenciados aqui no Brasil, né? E cada um trabalha com seu toque pessoal. Só pode representar o Grabovoi pessoas credenciadas por ele ou pelo instituto dele. Vamos deixar claro isso. Sim, certo? Sim. Okay. Então, o que ocorre? Cada professor, cada licenciado, ele direciona o seu estudo dentro das técnicas de Grigori Grabovoi, de acordo com o seu entendimento. Então, assim, em geral, as pessoas procuram o conhecimento porque elas estão atravessando algum problema pessoal e elas buscam solução para esses problemas. São pessoas que já foram a diversas outras linhas, que já tentaram outras coisas e não conseguiram. Sim. E ela vem fazer o curso para saber como aplicar isso na vida dela de forma prática. Ok. E existem aquelas pessoas que vêm por curiosidade mesmo, né? E que querem só ter um conhecimento a mais, e em um número bem menor, os que querem só estudar com aquele intuito de pesquisador. Esse é um público bem restrito. E no meu caso, eu, Lígia, eu ministro o curso com o objetivo de fazer com que a pessoa saia de um dia do meu curso sabendo usar. Isso é importante. Eu não pretendo no meu curso formar ninguém em Grabovoi, sair um ilustre conhecedor de Grabovoi. Não. Até porque, para a pessoa dizer assim, domino o ensinamento de Grabovoi, ela tem que estudar no mínimo 5 anos. Puxa. No mínimo. Né? Então, e o Grabovoi tem conhecimento aí para uns 300 anos para você pesquisar. Muita pesquisa. E você precisa ir num passo a passo mesmo, no nível de compreensão. Ele obriga você a evoluir à medida que você vai estudando. Então, o meu curso é voltado a fazer com que a pessoa compreenda na íntegra o que é Grabovoi. Os ensinamentos de Grigori Grabovoi são para a salvação global e desenvolvimento harmônico. Tá. Ele se preocupa com a salvação do mundo. Ele pede que cada pessoa que vibre um pedido para si próprio intencione para que todos que necessitam a mesma coisa
sejam beneficiados, também. Criando assim uma grande rede energética de amor fraterno universal. Muito bem. Você não pensa egoisticamente só para você. Você se preocupe com o macro, né? É a coisa da macro salvação. Então, essa é a essência do ensinamento de Grigori Grabovoi. A partir dessa compreensão, eu ensino cada chave informação de cada número, né? E ensino as sequências. A partir do conceito da chave informacional de cada número e a estrutura de cada sequência, a pessoa vai saber por si só se guiar. Ela vai saber fazer suas próprias escolhas, que sequências que ela... E até pra, quando ela entrar na internet em diversos grupos variados, ela vai olhar e vai saber, isso é bom para mim, isso me serve, isso não me serve. Muito bom. A partir dessa compreensão da chave informacional de cada número isolado, das sequências como um todo, na questão anterior que você me perguntou, de um número pequeno para um número maior, os números pequenos fecham o conceito informacional. As sequências maiores, elas vibram mais. Grabovoi disse que uma sequência de 10 dígitos vibra mais do que uma de 9 ou de 7, uma de 15 dígitos tem uma vibração maior. É como se fosse uma pauta musical, né? Elas fazem uma reverberação de som, elas vibram espiritual e energeticamente. Então, na segunda fase do meu curso, eu vou para a pilotagem propriamente dita. Então, eu explico o que é o campo, o que é a alma, o que é espírito, como a pessoa usa, utiliza, harmoniza e pilota. Então, eu dou uma pilotagem base, que a partir dessa pilotagem, essa informação de campo, ela está apta a ir para casa e fazer. Eu quero que a pessoa saia do meu workshop, da minha palestra, do meu curso e aplique em sua vida diária. Agora, se ela quer se formar em Grabovoi, quer ser um professor de Grabovoi, um ilustre estudante de Grabovoi, ela tem que estudar uns 5 anos, não é num curso de um dia. Sim, o meu claro. Curso é voltado a fazer com que a pessoa saia dali utilizando a técnica. Bacana. Que ela saiba usar no cachorro dela, na planta, na água, para ela, para um ente querido que está internado, ou para o amigo, que ela saia, que ela fale, e sobretudo, que ela saia com essa consciência de macro salvação, que ela saia se enxergando como parte de um mecanismo que o pensamento dela, o sentimento dela influencia nesse mecanismo e reverbera de volta para ela. E se ela não trabalhar isso e não passar a emanar amor, ela não vai receber e não vai conseguir realizar nada. Hoje nós temos obrigação de termos essa consciência do todo. É, não existe essa eu sozinho, egoisticamente, egocentricamente. O planetinha é para todos, a bolinha está pendurada e lá e harmonicamente a nossa vibração com a força de nosso coração manter essa harmonia. De dentro de nossa casa, sentado no nosso sofá, nós podemos 30 segundos emitir uma vibração amorosa para toda a humanidade. É isso que eu procuro, tento passar para as pessoas que me dão o prazer de estar comigo nos cursos, lá em São Paulo, no Consciência Cósmica, né? A Eliane está lá, é uma pessoa maravilhosa, é um espaço muito gostoso, tem uma energia ótima. E aqui no Rio de Janeiro, na Barra da Tijuca, no espaço Rosane Braga, um lugar de fácil acesso também, um lugar que tem uma energia linda. E é isso que eu tenho tentado fazer, deixar essa mensagem de amor fraterno, universal, de conexão de alma, de jogar essa coisa rançosa, essa prisão e se liberar, olhar para aquela estrela longínqua que você vê brilhando e saber que tem algo de você lá. Bacana, né? Isso. Não, o bacana é que você está dando essa técnica aí, o estudo do Grabovoi, é mais uma ferramenta, né, que está sendo disponibilizada. Mais uma ferramenta. E você acabou de citar dois lugares onde você dá o workshop, que é em São Paulo, no Consciência Cósmica, e no Rio de Janeiro, que nós vamos colocar agora os créditos aqui embaixo, os endereços.
no rodapé, mas se as pessoas quiserem você para você ministrar um workshop, um curso em uma outra cidade, você se dispõe aí, né? Se formar um grupo para você. Sim. Então tá aí. Sim. Tá aí o e-mail da Lígia para as pessoas poderem anotar. Então é só contatar. Lígia, muito obrigado. Eu acho que nós atiçamos a curiosidade. Curiosidade de uma forma correta, assim que tem que ser. Não deixamos um número mágico aqui para ninguém, deixamos aquilo lá que nós vamos colocar na edição agora, aquela sequência grande aqui. São quantos? 4, 8, 12, 14 números, né, que você me passou? Bacana, então, essa do 888, 9888, 7888 e o infinito em cima, tá vendo? Então, Lígia, meu, muito obrigado por ter se disposto a falar, e eu espero que você... Como é que se diz? Espero não, eu sei que você se sente satisfeita, né? Porque a gente gosta de servir, né? A gente sente essa se sentir útil, porque a partir do momento que a gente consegue passar alguma coisa boa para os outros, nós estamos passando, na verdade, para nós próprios, né? Isso é bacana nessa grande corrente. Então, o meu agradecimento, e deixo para você o seu recado aí. Manda, o que você quer falar para a gente para encerrar? Eu agradeço a oportunidade de estar aqui, para mim é uma honra, você é um querido, uma pessoa que eu tenho grande respeito e admiração pelo seu trabalho, e eu quero dizer para as pessoas que abrir para o conhecimento, né? Procurar ver como funciona, e que a religião nem me impede, eu tenho a minha fé, professo a minha religião, que eu respeito, e eu amo, eu sou uma pessoa extremamente religiosa, eu fui criada na religião, eu tenho todo o amor, todo o afeto, todo o respeito, todo o carinho, e esse casamento, e você estudar, pesquisar, buscar, ser um incessante buscador, eu acho que é muito bom para todas as pessoas. E gratidão imensa por tudo, é uma alegria, uma felicidade estar aqui. Gratidão a todos. Tudo bem. Obrigado, e para vocês que ficam, um fraterno abraço e um feliz sempre. Tchau. Tchau.